meu, estás fixe? Então, já não te vi há colhões, meu. Pá, fala mais baixo. O que é feito? Tens feito, meu? Ou melhor, o que é que não tens feito? Pá, é mesmo assim, meu. Estudo aqui. Estudas? Pá. Agora aos dicadinhos estuda. Claro, meu. Estás fixe, meu. Estás diferente. Oh, no outro dia nem te passa. Já na rua, na minha, na boa, sem stress. Sabes como é que eu sou, não é? Sempre na boa. Yeah. A certa altura, pá, passa um cigano. Olha, o fly, coisa e DVDs. DVDs, meu. DVDs. É pá, não quero. Essas merdas e o caralho. Os gajos precisam de fazer a cabeça e não sei o quê. É pá, não, não. Os gajos, ah, mas isto é de qualidade e que não sei o quê, que não sei o que mais. Pá, acabei por comprar 4 euros. Vê lá a tua cena. 4 euros um DVD. Sabias como é que são as chegadas? É pá, pronto, eu fui lá, pá, acabei de ficar com a cena, cheguei a casa, experimentei, pus aquela cena a dar, estás a ver? Sim. Bem, quando pensava, isto nem sequer vai funcionar, mas até funcionava. Estás a ver? Sim. Como funcionava, pensei, olha, vou aproveitar logo a cena, vou ficar mas é já a ver o filme, depois à noite tinha aquelas ondas em gatos e gajas, estás meio que não sou, não é? Sempre com as cenas, com os games e o canal. Bem, pus-me a ver o filme, já passado bem um quarto de hora, 20 minutos, o filme ter começado. Não é que na televisão aparece um gajo à frente, só o cu e o cara. Passei-me aquelas cenas, mano, que foi filmado no cinema, mano. O Ivo Cigano filmou aquilo no cinema, mano. Eu passo-me da cabeça, mano. Pá, mas olha lá, meu. Quer dizer, toda a gente sabe, meu. Para toda a gente o quê? Para toda a gente o quê? Pá, tinha uma noção que aquilo que era aldrabíssimo, mas que era filmado no cinema, mano. Passei, meu. O que é que tu fazias, meu? Eu não fazia nada, meu. Nem comprava, meu. Não comprava uma cena de ação cigana, meu. Só um Chrome comprava uma cena de ação cigana. Estás-me a chamar Chrome, meu? Não é bem isso que eu quero dizer. É pá, eu devia ir apanhar um gajo desses e partilho a tromba toda, pá. Oh, se fosse eu a ti, não vivia com Não metias com ciganos? Pareces a minha mãe. Não, não te metas com ciganos, não te metas com ciganos, pá. Pá, nem são os ciganos que filmam, meu. São ciganos o quê? Pá, são os malditos ciganos que filmam isso, pá. São os brasileiros. Que brasileiros, pá? São os ciganos, são os malditos ciganos que filmam isso, pá. Ah, sim? Então diz-me uma coisa. O filme tinha legendas ou estava dobrado? É pá, o filme... Ai, os cabrões. É, pá, a culpa é dos brasileiros, pá. Estão sempre de todo lado, pá. A minha dentista é brasileira. Eu juro-te. O próximo brasileiro que eu apanhar, pá, eu parto-lhe a tromba toda, meu. Calma! Não posso dar uma disso!